Oi, meus amores, tudo bom, gente, com vocês? Como que vocês estão? Me conta. No vídeo de hoje, nós vamos fazer um acompanhamento bem baratinho, sugestão econômica aí de acompanhamento para o Dia dos Pais, tá bom? Espero que vocês gostem, então vamos começar. Gente, então vamos começar então descascando as batatas. Aqui tem 9 unidades de batata. Minha mãe lavou elas e secou para poder descascar. E pesado na balança dá 1 quilo, tá bom? Aí você compra aí no sacolão 1 quilo de batata ou conta 9 unidades, que dá aproximadamente a mesma coisa. Enquanto eu vou conversando com vocês, minha mãe vai descascando a batata ali. Se você tiver o auxílio de um descascador, é bem legal, porque olha só, você não perde no alimento, né? Tira a casquinha bem fininha. E além de tudo, é bem rapidinho. Então é muito legal ter um descascador em casa, viu? Se você não tem, compra, é bem baratinho, R$ 5. Então eu vou descascar aqui, porque faz um barulhinho e já volto. Gente, batata descascada, vamos agora picar. O corte que eu vou fazer aqui hoje vai ser em 4, tá bom? É o jeito que eu quero que a nossa batata fique. Parte ao meio e reparte de novo. Se a sua batata estiver muito grande, talvez seja necessário você repartir de novo. Aí você vai fazer 8 pedaços. A minha batata aqui, ela tá pequenininha. Uma outra informação importante também é você escolher todas as batatas do mesmo tamanho para ficar bonito, apresentável o prato e para cozinhar todas no mesmo tempo. Então, se a batata tiver enorme e grandona, repica os pedaços, que aí vai virar 8 pedaços, tá bom? Se tiver do tamanho médio igual a minha aqui, desse jeito aqui já tá ótimo. Gente, eu quis fazer esse prato porque as coisas estão difíceis, né? Eu sei que a realidade de muita gente aí tá muito difícil. Então, não adianta eu trazer só receitas elaboradas, né? Com muita coisa e você olhar e falar: nossa, a Bruna ensinou várias receitinhas Dia dos Pais e eu não consegui aproveitar nenhuma. Então, eu quis trazer uma receita mais econômica, mais simples. E batata também é muito gostoso, né, gente? Todo mundo gosta. Então, eu faria tranquilamente aqui na minha casa, sem problema nenhum. Então, eu falei: se eu vou fazer, se eu posso fazer, se eu vou achar legal. Então, eu acredito que os meus seguidores, as pessoas que gostam de mim, também vão assistir e vão achar legal, tá bom? Então, assiste e deixa o like aí com muito carinho nesse vídeo. Gente, batata assada e cozida também combina muito com frango, né? Então, tem muita gente que compra frango assado nessas datas especiais. Eu tenho um tio que toda vez que a gente vai na casa dele, a gente já sabe o cardápio qual que é. É frango assado. Tomara, pedir a Deus para ele não assistir esse vídeo aqui, senão ele vai saber que eu tô falando dele. Sempre tem uma pessoa, né, que a gente, quando vai na casa da pessoa, a gente já sabe o que que a gente vai comer lá, né? Tem gente que faz sempre a mesma coisa. Eu acho isso muito engraçado. Mas é uma forma de carinho também, né? A pessoa preparar alguma coisa pra gente. Então, quando a gente vai na casa dele ou quando ele tem que levar alguma coisa no almoço de família, é sempre frango assado que ele leva, tá? Então, se você vai comprar um frango assado aí nesse Dia dos Pais, faz essa batatinha aqui, porque além de fácil, é econômica, é gostosa e vai combinar com o seu frango assado, tá bom? Se você tem algum parente que é assim, gente, deixa aqui nos comentários pra gente rir um pouquinho, tá? Comenta o que que você vai na casa dessa pessoa e o que que ela sempre prepara para você, tá bom? Então, vamos continuar. Então, aqui tem a batatinha, 1 quilo de batata. Agora que descascou, diminui um pouquinho, mas bem pouco, porque a gente utilizou o descascador. 2 colheres de sopa de óleo. Ali tem a salsinha que eu vou colocar só depois. Aí, aqui tem um segredinho também. Páprica, pode ser páprica doce, pode ser páprica defumada, ou pode ser colorau também. 1 colher de sobremesa, tá bom? Quanto que eu sei que colorau é bacana, Bruna? Vai ficar com uma cor bonita. Quando ele é de boa qualidade. Quando ele é de boa qualidade, ele é mais fino e mais escuro. Esse aqui não tá tão escuro porque não é colorau, é páprica que eu tô usando, tá bom? Pode ser páprica doce, páprica defumada, páprica picante ou até mesmo colorau. Tudo vai dar certo, aí depende do sabor que você quer. E 1 colher de sopa de tempero caseiro de alho e sal. Então, eu vou fazer já direto refogar na panela de pressão e já depois cozinhar na panela de pressão, que é para economizar meu gás também. Então, coloco o óleo, deixo esquentar, coloco o tempero, dá aquela fritadinha, vem com a páprica, deixa fritar junto, tá bom? E aí você coloca a batata, mistura para pegar o refogado e coloca água. 400 ml de água já quente. Tá bom? Mistura mais e tampa. Aí nós vamos deixar pegar pressão. Pegou pressão, pode contar aí uns 3 minutinhos no relógio. Batata cozinha rápido, né? Além do que, nós não vamos tirar a pressão da panela. A gente vai desligar e deixar a pressão sair toda, totalmente, naturalmente, que fica aí mais ou menos uns 15 minutinhos saindo a pressão.
E aí, enquanto fica saindo a pressão, a batata continua cozinhando. Então, por isso que é bem rapidinho lá no início. Agora a gente vai tampar e deixar pegar pressão, tá bom? Pegou pressão, 3 minutinhos do relógio, desliga e vamos aguardar. Já já eu volto. Meus amores, prontinho, gente. Ó, então ficou lá 3 minutinhos. Pega pressão rápido, viu? Porque a água já tá quente, né? É pouca quantidade. Então rapidinho, quando você já fecha, já quase que pega pressão. Conta 3 minutinhos e desliga, tá? Deixa a pressão sair naturalmente. E a batata vai ficar assim, gente, toda cozida, incrível, gastando pouquinho gás. Se você quiser, você pode pôr o caldinho, né? Se não, você não põe também. Gente, para finalizar nosso prato, nós vamos colocar um pouquinho de ovinho de codorna e um pouquinho de salsinha. Minha mãe tá colocando um pouquinho de orégano ali no ovinho de codorna só para ele ficar temperado e bonito. Mas se não tiver, não precisa de colocar, que não é a intenção, o ovo de codorna aqui é um adicional. Mas pode colocar também tomate em cereja, se você tiver. Pode colocar azeitona também, com caroço ou recheada também, tá bom? Ou só a salsinha para finalizar. Espero que vocês tenham gostado, então. Receitinha fácil, barato, econômico, gostoso. Isso aqui com frango assado, minha amiga, acabou. Seu pai agradece. Pode fazer por minha conta, tá bom? Por minha conta que vai ficar linda a sua mesa aí de Dia dos Pais, tá? Deus abençoe então você, sua família, seus negócios, seu Dia dos Pais. Aqui no final agora vai aparecer mais receitinha de Dia dos Pais que nós já fizemos, que eu espero que você assista para poder te inspirar também. Um super beijo no seu coração, feliz Dia dos Pais, obrigado pela sua audiência. Olha que lindo essa batata, gente. Quem não vai dar valor, não tem como. E bem baratinha, fácil de fazer. Queria muito que vocês fizessem essa e as outras receitinhas de Dia dos Pais. Tá bom? Um super beijo, então. Espero você aqui amanhã para nossa próxima sugestão de Dia dos Pais.